da igreja. Vou descer ali com as crianças pra mostrar os porquinhos de roça, né? De roça. É gostoso. Olha umas, acho que é Lapié que tem ali, ó. Napié, uns falam Napié, Lapié. Cadê? Ali, ó. Não tô vendo. Ah, o pezinho de limão lá. Aqui, cadê? Aqui. As galinhas correndo, ó. As maritacas estão fazendo a festa. Vem por aqui, ó. Vamos por aqui. Muito bicho, só porco. Ah, lá as galinhas, ó. As galinhas, ó. Vem ver. Vem ver a cocá. Aqui tem três. Galinha da Angola, cocá, galinzé. Posso ver? Posso ver? As porcaiadas. Porcaiada. O outro tá acordando. Não põe a mão muito perto, tá? Acordando ali pra levantar pra ver nós. Gostou, Miguel? Gostei. Olha o outro dormindo. Gostou, Miguel? Aham. Uhum. Ai, que apertado. Ele não tem boca. Tem. E ele morde. Ah, a galinha chocou. Hã? O que é que é brilhando? Torando. Mãe, aqui é pra... Ah, o outro já acordou, gente. O preto já acordou. Quer entrar aqui, ó? Só que vocês não põem a mão perto, hein? Certo. Tá. Pequenininho, né, Cássia? Chegou os pequenininhos? Ah, aqui é o outro. Eu quero pegar um. O jeito é pegar, não deixa pegar, mãe. Deixa pegar, não. Não pode entrar lá pegar? Ó, cuidado, viu? Cuidado que ele alcança aqui, viu? Ele sobe aqui, ele passa. Uma cabeça do criança. Oi. Elisa. Oi. Qual a cabeça do porco e seu tamanho? Oi. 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 Ela é enorme. Olha o outro pintadão, ó. Aqui é o outro pintado. Vai deitar. Ó. Cara, deixa ele chegar muito perto, não. Tá ouvindo a vovó? Olha lá onde ele vai, Cass. Viu? Ó. Tadinho, tá até engrujadinho. A galinha botou. Olha lá, a galinha botou. Ela pula. Oi? Vamos pra frente? Não põe a mão, não. Vamos pra frente. Vai. Olha, mas tem filhotinho ali também. Você viu aqui, Cássio? Pequenininho? Bem pequenininho. Deixa eu ver. Olha lá, ó. Vai, não pisa na água não, Miguel. Vamos ver se ela botou. Deixa eu ver. Uma vaquinha ali também. É aquela ali que tá dodói? Sai daí, deixa eu ver se você botou. Ela vai pular tudo assim, ó. Deixa eu ver só. Sai daí. Sai daí, sai. Sai daí. Não vou bater no você, não. Eu só quero que você saia daí, que eu tô com medo de você. Vai. Sai daí. Sai daí pra me ver. Olha lá os ovos, ó.
Ó, tem outro aqui, ó. Tem três aqui. Quatro ali. Que tem outra galinha aqui, ó. Essa deve ser brava, porque tá tampada. A vaquinha lá. Acho que botou, tem quatro ovos lá. E tem outra tampada aqui, essa aqui deve ser brava, ó. E a vaquinha tá ali, tadinha? Acho que é aquela ali que tá doente, ó. Eu posso ver a vaquinha? De ação. Posso ver a vaquinha? Ela vai ficar bem. Posso ver a vaquinha? Pode, ela lá. Mãe, vem que o mal tá coçando, mãe. Hã? Ah, mas não dá tempo de correr, né? Mãe, tem uns pequenininhos ali, prontinho. Aqui, ó. Olha o porco se coçando no pau. Deve tá bom, o pau tá até liso. O pau tá até brilhando. Cuidado, Dani. Dani. Quando ele faz isso aqui, com certeza eu vou me quebrar. Tira a mão. O cachorrinho tá pedindo ajuda. O cachorrinho tá pedindo ajuda? Mãe, vem aqui. Tem os cachorrinhos presos ali, nem sei por que tá preso, né? Alguma razão tem dele tá preso. E a Elisa disse que eles estão pedindo ajuda. Oi! Por que vocês estão presos? Vocês estavam fazendo arte, né? Por isso que ela prendeu vocês aí? Foi? Ai, duas crianças presas é um tédio, né? Duas criancinhas presas. Você quer brincar, né? E a criancinha cachorro presa, não dá certo, né? De ação. Não dá certo. Depois a Dona Nelly vai soltar vocês, tá? Eu acho que vocês estavam fazendo arte. Não tava? Tava fazendo arte? Não chora, que vocês estão escutando as crianças por isso, né? Tchau. Tchau, viu? Chora não. Vou pra lá, tá bom? Olha, tem uma primavera ali, bonita. Apesar da seca, mas ela tá bonita. Ó. Tadinho, tô com dó dos cachorrinhos. Oi, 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 oi. É uma galinha que grita aqui, outra galinha que grita ali, é um cachorro que late, é um porco que... Que? O porco faz o quê? Grunhe? É o passarinho que pia, é o galo que canta, corococó, é o pinto que pia, é a moça bonita que faz assim. Eu gosto de escutar o canto da galinha quando ela bota. Cadê? Eita, assustou. Não quer ser filmada, não quer aparecer na mídia. Tem um galinzezinho aqui, ó. Que bonitinha. Imagina os filhotinhos. Como não vai ser? Ali em cima tem um outro ninho, ó. Tem uma caixa ali com a galinha dentro. Que legal, né? E aqui, ó. Aqui o pezinho de limão, ó. Tá meio murchinho, mas... Por causa da seca. E aqui? Eu não tô vendo o que, que tem aqui. Vamos ver. Eu não tô vendo, mas na filmagem vai aparecer aí. Se tem alguma coisa. Oi! Tô indo! Ó, tô fraco cantando. Tô fraco, tô fraco, tô fraco. Tô fraco, tô fraco. Eu também tô fraco, tô fraco, tô fraco. Mas eu vou ficar forte, ficar forte, ficar forte. Vou ficar forte, ficar forte, ficar forte. Eu tô fraco, mas eu vou ficar forte, ficar forte, ficar forte. Se Deus quiser, eu vou ficar forte, ficar forte. A carretinha com Lapier. Vou ficar forte, forte. Vou ficar forte, ficar forte, ficar forte. Oi. Oi. Daniel! Daniel!
o porco no xixi. Tá bom, deixa eu fazer uma foto dela. Ó, diz a caça que vai pegar um porco. Eu também. Vai, pega outro. Eu quero ir junto. Deixa eu ver. Calma. Não, quietinho. Calma, nós é do bem. Que bonitinho. É que assustou ele. É. Tadinho. Ó, as crianças estão amando pegar o porquinho, né? Passa a mão. Não. Calma. Eu quero também. Calma. Quem é que é as tetinhas? É bebezinho. Bota bebê de porco. Passa a mão. Tá com medo, Elisa? Calma. Quero ver a cara das crianças. Segura aqui, gente. Vocês estão amando? Tá chorando. Segura aqui, Dan. Segura aqui. Eu quero ir junto. Se eu cair no chão, ele vai ser correndo. Ah, eu sou pra ele, Tadinho. Tá apertando ele. Não tá, não. Tá apertando, não. Ó, tira uma foto. Pega a mão, velho. Eu quero pegar a mão. Parece cavalo. Tirou? Não, vem não. Sorriso. Quer saber? Dá, me ajuda. Tá filmando, mãe. Ei, vai pegar um. Mãe, vai escapar. É pra você pegar. Não. Eu vou te ajudar a segurar. Não, mãe. Ele tá chorando, vai. Só é o chorinho dele, ele não tá bravo. Tira o pé do porco. Vai. Mãe, eu quero ir junto, cuidado com a bosta. Quero ir junto. Olha o cagado, Dani. Tem um cara aqui na bosta. Tá vindo o senhor. Empurra aqui, mãe, empurra tudo pra cá, vamos ver. Dani. Pega. Olha o pretinho. Também. Ai, que bonitinho. Olha que bonitinho. Eu vou chegar toda cheia de lama aí. O que é isso aqui mesmo? Zé? É isso aqui mesmo? Serraia. De serraia, de serragem. Aqui, ó. Olha o pretinho. Passa a mão nele, Elisa. Calma, eu quero pegar um. Mãe, olha aqui, vó, sobe em cima do outro, estão com medo. Tadinho. Eles sobem mesmo. Estão com medo. Olha esse vermelhinho, pega o vermelhinho, é pesado esse aí, hein? Parece um javali. Vai, Elisa. Vai, eu quero ir também. Vai, Elisa. Dani, pega ele. É pesado, filha. Já sei como fazer, vó. Ó, não, Dani. Cuidado, Dani. Se aí a bosta é Elisa, escorrega. E o outro tá cagando de medo. Tadinho. Quero pegar um no colo. Olha, mãe. Oi. Aqui, ó. Tem
lá, Miguel? Hã? Quer ir? Não. Ah, Miguel? O que é esse jogo? Que doce. Miguel. Que isso, rapaz? É? Tá com dó dos cachorrinhos. Vai, filha, você encontra uma bosta. De galinha. Quero. De que uma bosta mesmo. Vovó, aranha aí, ó. Então vamos embora? Não, eu não consigo sair daqui. Vamos? Curioso, né? É. Ó, agora a gente tá aqui embaixo. Aí, perto aqui. A mãe vai tirar uma foto minha. Perto da lagoa. Só que ali é perigoso. Tem parte que é funda. Com bota plástico, né? Na água. Yeah. Ah, eles estão amando, ó. Dá pra jogar no outro, né? Não, dá não. Não, mas jogou. Ei, espera, espera. Espera, todo mundo tá quieto. Cuidado, você... ó, é pra jogar no celular. Ei, agora... Não! Quando aqui tem final de ano, aqueles pés de manga, enche de manga. Tão gostoso. Mas vem cá. Pra vir pra cá? Mãe, vem cá, mãe. Cuidado, que não sabe se é fundo. Vamos? Esse pé de escuro é fundo. É. Tem muito, sei lá, água a pé, que chama isso aí, né? Olha o tanto, velho. Olha o jeito que tá. Olha ali, mãe, tudo junto ali no meio, ó. É. Ali, ó, peixinho. Aqui, ó. Se tem alevino, porque tem peixe grande, né? Olha o tanto de alevinos aí, ó. Cuidado, quem sabe que é peixinho lindinho. Mas eles vão crescer. Claro. Olha lá o tanto nadando. Deve ter muito peixe, que eles não pescam, Cássio. Por que não? Você acha que o seu João andando nele vai vir descer aqui para pescar? Avó, tem uma loja de peixe lindo. Nossa, o sol tá ardido. Que bom. Deixa eu tirar. De o desejo da mãe não é, né, tirar foto. Olha, um peru ali, ó. Peru, né? Peru? Não é peru, não? Já que ele se mexeu. É algum? Meu Jesus. Não é? Parece um jacaré. Já tava tirando foto? Acho que sim, né? Ficou meio escura. Vamos pra lá um pouquinho? Não, é coisa de água. Olha, tem um peixe grande, eu amei. Acabou de pular. Ó, Dani, uma carcaça de dinossauro. Olha lá, Miguel. Quantos anos será que tem esse dinossauro? Né? Bastante. Aí os ossos. Foi comido. Dinossauro. Vou virar, tá? Pode. Não. O dente. Esse foi comido? Foi comido. Ele é esse jacaré? Não, jacaré não. Ele é esse dinossauro. Não, agora não existe mais, mas já existiu. É de dinossauro, Elisa? Uhum. Pode virar, pode virar. Vira. Pode pegar, não tem mais contaminação, não. Mas tem mosquito. Tem mosquito que está contaminado. Então, vamos. Então vamos. Vamos andar. Eu já catei muito osso na invernada para sobreviver. Que será essa planta? Água a pé, não é? Quero virar ele. O certo é tirar isso aí. Uhum. Por quê? Mas pronto, você faz? É. Mentira. Ah, máquina. Tem que ser com... Oi? Então, ó, se jogar uma mudinha dessa aí dentro de uma água, ela vira isso aí. Será que não vai sufocando o rio? Olha lá, mãe, não é... Muito não é frio, não, é urubu. É urubu. Aribu? Urubu, legal. Urubu, legal. Oi, Arubu. Oi. Arubu. Urubu. Urubu. Eu não pôs o sapato. Urubu. Oi. Não. Vamos? Cuidado, tem um boi de cada viu? Boi? Boi, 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 boi da cara preta.
Vem pegar essa menina que tem medo de careta. Boi, boi, boi. Boi da carapeta. Vem pegar essa menina que tem medo de careta. Não é esse jeito. Boi, boi, boi. Boi da cara preta. Pega essa menina que tem medo de careta. É. Olha as garrinhas. É, mas tem. Boi, boi, boi. Tem dono, né? Eu já. Que legal. Olha, ó. Olha a abelha. Olha a abelha. Aqui, ó. É espinho, joá. Aqui o coisa da abelha, ó. Quer dar uma cutucadinha? E sair correndo? Ah, os guiné estão correndo da gente. Guiné, galinha da Angola, cocá, galinhas. Como é que é? Nunca conheci cocá. É. Tem outro nome? Tô fraco. Eu falei galinzela lá atrás. Tá errado. Boi? Ah, o boi da cara preta? Vem pegar a Dani, que ela tem medo de careta. Não tem medo de careta, não. Não? Gente, fazer uma careta pra você. Vocês vão sair? Tá bom, tchau. Olha lá. Esse é o galinho Zezinho cantando. Por que a gente não tem mais tela? Não tem como. Os pés de manga, a gente fez pra manga em dezembro, mas agora é agosto e não tem nenhuma manguinha pra gente tirar um gosto. Vai ficar aí? Vó, tá construindo. Tá construindo, tá abandonado, tá construindo uma chácara. Tá tudo bonito lá dentro. E aí, que bandido aqui? Vamos? Vocês vão ficar aí? Tchau. Pé de goiaba. Só que não tem goiaba. Coloca na calça. Vem cá pegar a preta para pegar na calça. Ó, balança aqui, Dani. Vou sentar pra balança. Peraí, sentar, vó. Não, sentar não. Sentar não dá. Olha lá, o tamanho da vaca, vó. Ó, o boi da cara preta, vó. O boi do outro lado é cara preta. É. Boi, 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 boi da cara preta. É um touro. Uhum. Vem pegar essas crianças aqui. Essas crianças têm medo de careta. Vem, boi, pegar essas crianças. Aí vai pegar eu também. Não vem não, boi. Eu subo na árvore, e vocês? Eu também. Eu sei. Eu vou subir. Subir. Eu tô brincando, Dani. Vai já subir. Pulando! Deve ser isso. Você não vai subir, Elisa? Eu? Não. Sobe. Subir. Sobe? Enquanto estiver sozinha. Sobe você. Olha o pedaço, tá todo cheio de coca de porco. Oi, Elisa. Oi, Elisa, você tá cagada de porco? Elisa, você tá cagada de porco? Tá não. O pé dela. Você não tá não. Não tá não. Você não tá não, bebezona. Ela foge mais da gente. Vem, Miguel. Não entendo isso. Hum? A galinha angola tá fugindo da gente. Lá em cima, né? A outra galinha vai correndo atrás. É o guarda. Desesperada. Não, tava no colo que tem espinha. Como se fosse o guarda viajando na batatinha quando vê tu todo mundo da frente. Já vamos cheguei, voltar vou, então? Peraí, vó. Faz vou um voltar. Legal, vai, sobe. E o Miguel? Eu não vou levar o Miguel. Tchau, Miguel.
Boa tarde. Com medo. Com medo do quê, rapaz? Que? Com medo de espinho? O espinho não vai vir aqui pegar você, não. O espinho tá aí paradinho. Mas vai. Ai, que susto. Que isso? Foi tirar o sapato, né? Agora eu vou desligar, que eu não vou filmar o caminho de volta. Eu vou com Deus, ela fica com Deus. Olha como é que Deus é grande. Ele fica assim, olha, ele vai comigo e ele não diminui. Agora tá na hora da gente ir embora. Pegar a turminha pra ir embora pra casa, dar banho. Preparar a noite, que amanhã é domingo, tem culto já cedo. Eles têm que estar na igreja 7h15, dona Nelly. A escolinha das crianças começa 7h30, certinho. É. Caminho pra eles, pelo menos a gente procura dar o que é necessário. Depois o resto Deus vai. Ei, seu João! E a vaquinha lá, seu João? Nesse detalhe começa a tossir. Então vamos embora, seu João. Já incomodamos demais por hoje. Deixar um pouquinho pro outro dia. Imagina, incomodar é doença. É, e é verdade mesmo. Tem tantas coisas que incomodam a gente. E dona Nelly, fica daquele jeito que eu te falei, viu? Se precisar, é só ligar. Só tem meu número de telefone aí, é só ligar. Uhum. Tá bom? Tá bom. Seu João, eu vou embora. Tá cedo, você tá falando assim, dá no coração, já vai tarde. Não. Eita, nós. O que você tá falando aí? A cana, né? Ela quer chupar a cana, eu peguei a cana e descascar em casa. Vamos, dá tchau, Dani. Tchau. Pede benção pra vó. A vó branca. Pede benção pra sua vó branca. Eu vou dar um abraço nela já. Olha lá o vô. O vô João. Ó, pede benção pra vó branca. Vem morar na casa da vó. Vem na casa da vó, tá? Vai, ó, o Miguel dando tchau pro vô João. Tá, seu João. Vê de capa, você tá na hora. Tá forçando. Tá, ele ficou meio... Tem que tomar uma dipirona. É. Dani? Tá, aí dá um banho e já dorme a noite aqui, né? Elisa, dá tchau pro vô. Pro vô João. Aqui, o outro vô aqui, outro vô João. Vai com Deus, viu? Deus abençoe você, viu? Deus abençoe. Tchau. Tchau, filho. Vai com Deus, viu? Deus abençoe. Obrigada, viu? Nada, imagina, cara, se quiser, não venho, viu? Seu João, obrigado por tudo. Helena, dá tchau pro vô João. Aqui, aí, deu, meu. Essa aqui. Deus abençoe você. Tadinha, né? Vamos? Deixa eu dar tchau pra dona. Essa é uma agradecer por tudo. Deus abençoe. Deus abençoe a senhora por tudo. A gente tempo, vocês podiam ir em casa de novo agora. É, almoçar pra nós é difícil. Sai daqui a pé de madrugadinha e chega lá. Ai, meu Deus. Quando a gente Oi. Tanta pé, não, eu dei pra dona Nelly. Boa tarde, Marcos.